Thank you.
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 Hoje é só a pessoa. Por isso é só a pessoa. Ah, fala aí pra galera aqui no microfone. Aí, ninguém apresentou nada. É. Você tem o nome da banda? É. Stefan Sarruan na bateria. Guilherme Monteiro na guitarra. Alberto Continentino no baixo. Junta aí pra fora. Fazendo loucura em cima da imagem pra... Não, é bem, assim, bem descontraído. Não era tipo, documentário, tipo, exatamente, né? Dá pra ouvir uma aí pra ver como ficou?